Meus amigos, que prazer estar aqui novamente com aquelas dicas bem legal para vocês. Obrigado por me receber na sua casa e divulgar os meus vídeos e mandar sempre mensagem tão carinhosa, gostando do meu trabalho. E divulga com seus amigos, tá? O meu canal no YouTube é canal André Rezende. Eu queria falar para vocês sobre o açafrão, a curcumina. O importante de você ter um bom produto na sua casa, porque às vezes você compra, sabe esse pacotinho que você compra no supermercado, gente? A maioria ali é misturado, não estou falando que é todos, tá? Mas a maioria é misturado com fubá. Olha só o açafrão puro como ele é, super amarelinho, ó. Que é feito da raiz mesmo. Esse aqui é o que eu preparo aqui na minha casa, que eu vou ensinar você também a comprar a raiz e preparar na sua casa, tá? O açafrão, ele é muito parecido, só que é bem mais, deixa eu pegar aqui, ó, bem parecido com o gengibre, né? Só que ele é amarelo, é uma raiz, ó, e ela é bem mais fina do que a raiz do gengibre. Como você pode fazer? Aqui, como eu não vou pegar no açafrão, então na sua casa, você põe a mão, ela mancha muito a mão, viu, açafrão? Então você pega a raiz, lava bem lavada, enxuga, a minha está lavada, já está enxugada. Depois eu passo até um pouquinho de vinagre nela para limpar mesmo, tá? Não precisa tirar a casca não, porque se você tirar a casca, dá muito trabalho. Depois no final dá o mesmo efeito. Então você vai pegar uma luva e vai cortar aqui, ó, o açafrão, tá vendo como é que tá amarelinho, ó? Você vai cortar ele bem fininho assim, ó, o mais fino possível, bem fininho mesmo. Com a faca, tem que ter aí. Ó, pode ir cortando. Meu óculos tá fora aqui, eu não tô enxergando. É verdade, gente. Sem óculos, perto não dá. Esqueci, mas vai assim mesmo, ó. Já começou. Ó, você vai cortar mesmo bem fininho, né? Ó, você cortando bem fininho assim, você vai pegar uma assadeira, ou se você quiser, tiver bastante nesse, pode ver bastante, viu? Tem gente fazendo isso para vender, que vende muito. Compra a raiz no atacado e está preparando um açafrão e vendendo para ganhar uma grana, porque é um alimento extraordinário. Então, você cortando bem fininho assim, você vai pôr uma assadeira, coloca no sol, geralmente você pode jogar, para não assentar mosquito nem nada. Joga uma telinha ali em cima, ou sabe aquele de berço de criança? Como é que chama aquilo lá mesmo, o cinegrafista? Fala, seu nome, como é que é? Tule. Ah, tule. Nossa, o cinegrafista queria falar tule, entendeu? Então você joga um tule em cima ali para não assentar mosquito, né? Depois você vai virando ele, às vezes você fica uns 2, 3 dias no sol, ele precisa estar bem sequinho mesmo, hidratado mesmo. Você vai bater no liquidificador, ele depois de batido, você vai passar na peneira para tirar algum resíduo que fica, né? E ele vai ficar esse pozinho, depois você põe num pote com tampa, ele dura aí durante muito tempo. E o açafrão, gente, é um anti-inflamatório natural. Você está com tosse, você pegar uma colherinha de açafrão, misturar com mel, entendeu? E tomar é excelente. Você pode tomar o açafrão no suco também, que é excelente. Para artrite, artrose, reumatismo, para o pulmão, para câncer, para prevenir doenças de câncer, principalmente câncer de pulmão. Já tem estudos que comprovam que a curcumina, que é o açafrão puro mesmo, ele pode prevenir inúmeros tipos de câncer, principalmente o câncer de pulmão. E outra coisa, é um tempero delicioso, né? Mineiro, usa bastante. Então, se você fizer um franguinho, um refogado, você pode colocar, coloca no arroz, coloca no seu peixe, coloca sempre num alimento, só coloca em tudo, você vai fazer também. E pode tomar também o açafrão, uma colherinha de café, no suco, ou em qualquer alimento que você queira, até no iogurte, gente, eu uso e fica delicioso. Mas 2 vezes por dia aí, você pode prevenir inúmeras doenças e ajudar a combater inflamações, isso mesmo. Gostou da dica? Então, esse vídeo é muito importante. Divulga com os amigos. Um abraço a todos e até a próxima.